Olá, boa tarde, bom dia, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um FD de Hunter x Hunter, ou seja, de mangá. Em específico, desse volume aqui, primordialmente, que é o volume 30. E é o desfecho do Meruem, do Rei Chimera, o Rei Chimera Ends. Ou depois que ele, de fato, se entende como uma entidade divina, ele se rebaixa a uma entidade mundana. Meruem é fenômeno. O personagem é de uma construção sublime. É um dos meus personagens preferidos e relendo aqui, revendo o arco pelo mangá, eu simplesmente não tenho como não respeitar ao extremo esse vilão, que de vilão só tem nome mesmo. E ele se torna o mais heróico dos vilões que eu já vi. É simplesmente incrível. Meruem é foda. E o que o Togashi fez aqui é incrível mesmo. Não tem nem palavra para descrever. Foi muito bom. Chega num ponto onde o Meruem ele se torna o mais próximo de Deus, porque ele sobrevive à Batalha do Netero e ele consegue, através do consumo dos seus seguranças, né, a guarda real do Yuppie e do Puffy, regenerar. Quando ele regenera, ele ganha também as habilidades e os poderes do Yuppie e do Puffy. E um cara que já era estratosfericamente poderoso triplica o poder, pelo menos. Ele se torna imbatível. Ele utiliza as habilidades do Puffy e do Yuppie melhor do que eles. E bem mais, tipo, 10 vezes melhor do que eles. E a cognição do Meruem é insana. E a velocidade dele é insana. E o poder dele de destruição é absoluto. Meruem é o ser orgânico perfeito. O usuário de Nen mais incrível e poderoso que talvez já tenha existido. Embora ele mal use o Nen, ele usa muito pouco. Ele provavelmente poderia desenvolver habilidades incríveis estratosféricas, só com as que ele já tinha, depois de ter, entre aspas, perdido, derrotado. Não dá pra saber ao certo como a gente se define a batalha dele com o Netero, né? Meio que concluída a batalha. Você fala concluída, porque na prática ele perdeu. E na teoria ele venceu. E não dá para escolher um dos dois. É, simplesmente não dá para escolher um dos dois. Ele chega, depois que ele. Aí tem toda a saga dele sem memória, dele confuso, descobrindo todos os eventos que aconteceram antes da batalha. Ou que ele tava. Como ele estava se constituindo como um rei imperador. Tem toda a saga do Yuppie e do Puffy que estão envenenados com a rosa. A rosa, que eu não lembro o nome, rosa de alguma coisa. Que é a bomba venenosa, uma rosa que destrói as moléculas orgânicas internas do corpo e faz a pessoa ter os órgãos dissolvidos, eles liquefeitos, eles vão liquefazendo e a pessoa vai morrendo. E é venenosa porque ela também. Ela como se fosse um vírus, né? Ela emana através do processo de deterioração do indivíduo. Conforme o indivíduo se deteriora, ele emana o veneno para o indivíduo ao lado. E esse indivíduo ao lado, conforme ele se deteriora, ele emana o veneno para o indivíduo ao lado. Então ele tem uma cadeia de reação. É um efeito dominó que aniquila pessoa pra caramba. Porque você não pode ficar perto de uma pessoa que está morrendo com essa rosa. Embora morra em curto período de tempo, né? Se você não morreu na explosão, mas morreu, foi afetado por esse veneno, você vai morrendo e definhando. Isso aconteceu com o Puffy, com o Yuppie, com o Meruem e com a Komugi. São os quatro vítimas diretas da explosão do Netero. E o último deles, a Komugi. A Komugi é a última a cair. E ele chega para Palm, a Palm que é uma humana híbrida formiga. Ela entende perfeitamente o que é ser uma formiga. Ela entende o peso do rei, a imponência, a divindade do rei. Pode-se dizer assim, do Meruem. E o Meruem, depois que o Elfin, que é o lobo formiga, fala o nome da Komugi. Em uma cena incrível, onde o rei ele tá ainda. Ele é bipolar, né? Ele ainda tá entre a fera bestial absoluta e entre a possibilidade diplomática humana. Ele sempre tá nesse meio termo, né? Nessa zona de equilíbrio. Ele nunca se sabe se ele vai ou não destruir você com um estalar de dedos, ou se ele vai dialogar com você. E isso antes ele ouviu o nome da Komugi. Então ele tá todo naquele esquema ali, fazendo um joguete com o Puffy. O Puffy, desesperado, porque ele sabe que o rei ele vai acabar mudando. Por algum. E aliás, o Puffy tá num dilema terrível, porque depois que ele ouve o nome da Komugi, o Meruem ouve o nome da Komugi do Elfin, o Puffy percebe na hora.
eu não chego nem aos pés da felicidade que esse nome do amor, da paixão em absoluto. O amor, a essência do amor. O que o Meruem sente pela Komugi é o amor divino. É a essência do amor. É a origem, a finalidade, a gênesis e tudo proposta. É o significado pleno da palavra. A Komugi para ele é o centro do universo. É isso que acontece nessa saga. E o Elfin, ele diz o nome dela, né, num conflito onde ele está quase à beira da morte, ele envelhece e em um segundo de estresse, anos e anos, décadas e décadas, ele quase morre de susto, ele quase morre de medo, mas ele acaba cedendo o nome para o Meruem da Komugi, que seria a palavra-chave, a única palavra-chave que poderia salvar a vida dele, porque o Elfin ia morrer. Ele estava à beira da morte, ele ia ser assassinado pelo rei. E daí o rei vai, o Puff ali não tem mais o que fazer, e só definha e decai na morte dele. E o rei vai encontrar a Palm. Também ele sabe pelo En dele, né, a habilidade Nen dele de En, que é uma habilidade absurda. Fica tão incrivelmente poderoso o En do Meruem que ele consegue espalhar fótons de luz. Ele é como se fosse um sol emanando fótons de luz em todo o ambiente, a quilômetros de distância, e tudo aquilo que toca os fótons de luz dele, ele usa a habilidade do Puff, ele consegue descrever a existência plena daquilo que os fótons de luz entram em contato. A existência emocional, a existência mental, a existência psicológica, em absoluto. Ele descreve você como indivíduo em um milésimo de segundo, ele percebe as suas motivações, seus medos, o seu fluxo de Nen, o seu coração. Ele acessa o coração de todos as pessoas que os fótons de luz ele entram em contato. Ele já sabe tudo o que você pensa, tudo o que você acredita. E nisso ele descobre, através dessa conexão junto a Palm, que ele vai morrer. Ele descobre isso quando o fóton de luz dele entra em contato com a Palm. Ele sabe que ele está envenenado, que ele tem um curto período de vida, só por como o coração dela, como a alma dela, se manifesta. É um nível incrível de cognição, de quase onisciência, de limite inimaginável do poder de uma criatura. Meruem é divino nesse ponto. Tá? Incrível. Mas ele tem dias de vida. Um dia ou dois de vida. Não conta no mangá quantos dias ele sobreviveu, mas cerca de um dia e meio. Pouca coisa mais do que isso. Não muito mais do que isso. Mesmo ele sendo incrivelmente poderoso, ele não conseguiu ter um poder, ou ele até não quis também, não sei, mas provavelmente ele não conseguiu ter um poder que fizesse frente à maldade humana, à destruição humana, à corrupção humana. Quem vence na saga de Quimera Entes é o ódio, é a corrupção humana, é a destruição humana, é a capacidade de aniquilação, de imperialismo, é a maldade em essência da humanidade. Esse é o vitorioso na saga de Quimera Entes, que por tabela foi usado pelo Netero, né? Que era o mais próximo de Buda da arte marcial. O cara era o mais próximo de Buda dentre os humanos. O mais iluminado artista marcial foi aquele que usou a corrupção mais plena da existência humana, da alma humana, envenenando uma divindade de poder natural, de catástrofe natural imanente, que é o Meruem, que acendeu a divindade consciente, sanciente, de amor pleno, a partir do momento que ele ouve o nome da Komugi. Ele ainda estava na balança, mas quando ele ouviu o nome da Komugi, já era. Chega ao ponto, e é surreal isso aqui, ele só queria ver a Komugi. Ele chega na Palma e fala, eu quero ver a Komugi. Simples assim. Apenas isso. Eu faço o que você quiser. Eu imploro. Eu não vou te matar, eu não vou te agredir, eu não vou fazer nada. Ele ajoelha. Ele quase ajoelha. A Palme não deixa. A Palme percebe. Ela entra em puta de uma crise. Ela começa a gritar com ele, sabendo que ela tá completamente equivocada. Ela chega gritando. Não que você é a maldade, que você não pode isso, mas ela sabe que ela tá, assim, só expressando futilmente as emoções dela. E o cara, ele vai joelhar, ele vai implorar, ele vai pedir de coração aberto. A criatura mais forte do mundo ajoelha, iria ajoelhar, né? Para um serviçal, para um inferior, para um cara hierarquicamente submisso a ele, que é a Palme, que é uma formiga. Ela não deixa, e ela conta onde a Komugi tá. Ele poderia descobrir onde a Komugi tá de outro jeito, mas ele foi propositalmente pedir para a Palme, entendeu? Porque ele tem um respeito enorme, ele assumiu derrota, ele chegou e falou, vocês ganharam. Perdi. Eu poderia, ele chega e fala, eu poderia, eu sou quase Deus. Se eu quisesse, eu tenho aqui um dia de vida. Eu poderia, sei lá, matar metade do planeta. Talvez mais. Eu poderia fazer o que eu quisesse.
Eu poderia, talvez, até conseguir me regenerar. Não sei se ele poderia fazer isso também. Curar a própria doença ou ir contra a maldição da arma da Rosa. Não sei, pode ser que ele conseguisse. Mas ele só fala, cara, Komugi, o sentido da vida, ele chega na iluminação, ele é iluminado. O Meruim é um iluminado. Ele transcende em vida. A transcendência é o amor. A transcendência é a efemeridade. Eu não tenho razão de existir. Eu não vou governar sobre uma pilha de cadáveres. Eu não quero matar ninguém. Eu não odeio mais ninguém. Eu não quero mais ser um rei. E não faz diferença se eu for um rei. Ele entra na pacificação plena. Porém, a pacificação plena junto ao amor pleno, que é a Komugi. E é fundamental, cara. É fundamental. A Palme, ela quase desaba nessa cena. Ela quase desaba nessa cena. Porque o Meruem, ele vê que tudo que ele fez era um fenômeno da natureza. Mas agora ele não é mais um fenômeno da natureza. Ele ascendeu. Ele ascendeu para um ser humano. Mas ele é mais do que um ser humano. Ele é o ápice do ser humano. Ele não é mais uma formiga quimera. Ele é uma formiga quimera no ápice da humanidade. Ele é o mais próximo de Deus possível. Meruem é incrível. E tudo isso aqui de maneira um pouco quanto não literal, porque não dá para pegar tudo isso no texto, mas é uma análise visual, é uma narrativa visual, uma narrativa de sentimento, uma narrativa muito profunda, que é a trajetória do cara, é a trajetória de esclarecimento dele. Ele já tem esse questionamento volumes anteriores. Já começa lá questionando por que ele é rei, por que aquilo, por que é isso, a diplomacia, ele tenta fazer um contrato com o Netero, ele vê que não vai dar certo, ele não quer matar o Netero. Ele luta com o Netero para conseguir o nome dele por uma birra. Ele descobre o nome dele. Ele chega depois para Palme. Ele ia ajoelhar para Palme e depois ele encontra Komugi. E ele pede para Komugi chamar ele só de Meruem. Ele não é mais rei. Ele é o Meruem. Ele quer um nome. Ele quer que ela reconheça ele como um igual. E ele joga com a Komugi o jogo de Kouki. Acho que é Kouki. Eu sempre fui errado no jogo, perdão. Ele fica o resto da vida dele jogando. E a Komugi é fenomenal. Komugi é fenomenal. Ela tem um respeito, uma paixão, um carinho maternal. Ela é como se fosse a deusa, a divindade maternal. A Komugi é genial. Ela tem um respeito incrível. E também tem o desfecho das outras formigas, né, que sobreviveram. Tem o desfecho do que aconteceu com o Kaito, que é um tanto estranho, porque eu não sei se ele foi ou não comido pela rainha, né? Mas tem o desfecho do Kaito, tem o desfecho das menininhas que foi morta no início da saga. A menininha fofinha, que eu não vou lembrar o nome agora, que tava com o irmão dela. Que deu mó dó, foi brutal isso, mas ela consegue pelo menos reconciliar, voltar à vida, entre aspas. O que aconteceu com a NGL, com o Gogo Oriental, é explicadinho. O que aconteceu com os Hunters, incluindo o Kugon, é explicado. Aí tem o desfecho do Meruem jogando. Eu vou ver aqui o nome do jogo, tem que ver. É a Reyna o nome da menina. Não, o Reyna era o nome do Kaito, que não quer ser o nome de Reyna, esse se chama Kaito. E o Kaito tá um pouco confuso aqui, mas eu não vou falar muito dele. E eles ficam jogando. Até o fim. E o diálogo deles com o diálogo do Meruem e da Komugi é assim, é sublime, cara. É Gung o nome do jogo. E o Meruem ele tenta derrotar ela e ela aprimora. E ela tem uma chave, né? Ela não consegue jogar sério se ela não tiver apostando na vida. Ele ameaça a vida dela de brincadeirinha, mas ela leva a sério. E ela começa a jogar a sério. Quando ela começa a jogar a sério, ela é imbatível. A Komugi é invencível. Ninguém vence dela no Gung. O Meruem joga do último dia ali com ela. Ele é um ser divino. Ele é um ser que tem os poderes mais absurdos de Nen. Mas ninguém ganha da Komugi. Em Gung, ninguém ganha da Komugi. Ela é invencível. E eles ficam jogando. E a amizade, o amor e o carinho. E a estratégia. E o entendimento do universo e do mundo através do jogo. O entendimento do universo e do mundo através do contato. E tem uma coisa. Isso é fundamental. Não falei nos outros vídeos. A Komugi é cega. Ela não enxerga o rei como um monstro. Ela sempre enxergou o rei como uma espécie de ser divino. Para Komugi, que é o ser mais inferior do mundo, que não tem nenhum tipo de poder, que é impotente, e ela não enxerga maldade ou bondade, ela só enxerga força. A Komugi, ela só enxerga o inevitável. Ela enxerga o mundo de maneira cega, cega, né? Ela sente o mundo, ela entende o mundo como se fosse um jogo de forças, uma catástrofe natural. E ela é imperador. Ela é o governante da compreensão plena. Ela tem uma iluminação no jogo de forças do mundo, porque ela entende a natureza do mundo, a essência do mundo, a essência da causalidade, e por isso que ela é imbatível em Gung. Exatamente por isso, porque ela entende a perfeição da força e dos conflitos. Ela é uma mãe.
Ela é o amor que compreende e dissolve o sofrimento, dissolve o conflito, dissolve a dor. Ela entende o mundo, entende tudo, porque ela não é ninguém. É muito fundamental entender a Komugi. E essa segue é fundamental demais, porque ela não tem medo, receio. Ela não vive. A Komugi, ela vive pelo jogo. Ela é o jogo. E tudo aquilo que está fora do jogo é superior a ela. Só que no jogo, ela é a compreensão da inferioridade plena. E compreendendo sua inferioridade plena junto a regras do jogo, ela é superior ao extremo. Exatamente por ela ser onisciente em sua impotência, ela é onipotente em seu universo. E o universo dela é o Gung. A Komugi é fundamental. E depois tem o desfecho, que é... Não tem como não chorar, não tem como se emocionar com isso. Ele leva um couro, lógico, dela. Ele não dá conta. E eles conversando. E a Komugi no ápice da felicidade, porque ela se sente pela primeira vez amada. Aceita. Ela se sente humana junto ao Meruem. E ela jogando com ele, ela evoluindo horrores, porque ela entende o jogo perfeitamente. E o Meruem é muito poderoso, ele entende o jogo perfeitamente. Só que ela não perde. E ela amando, divertindo-se a um nível épico. Assim, é estratosférico a relação deles. Esse desfecho do Meruem com a Komugi é indescritível. Ele fala pra ela que tá envenenado. Ela fala, tô aqui até o último momento. E ele começa a decair fisicamente, porque ele foi envenenado há um bom tempo, né? E o veneno tá corrompendo ele enquanto ele joga. Ele continua jogando e enfraquecendo, jogando e enfraquecendo. Chega num ponto onde os sentidos deles colapsam. Os olhos, os sentidos dele colapsam. Ele começa a apagar. E ela sabendo que vai morrer. Não faz mal. Ela nasceu. Essa página é linda. Ela sabe que ela nasceu pra esse momento. Ela nasceu pra estar ao lado dele. Nesse dia, nesse instante, pra morrer com ele. Esse é um instante que significa a vida inteira dela. Ela nasceu, ela entende isso. Ela é a mãe, é a cuidadora, é a alma mais gentil que o Meruem encontra. Depois tem a queda dele. A queda dele é lenta. São páginas e páginas com ele conversando com a Komugi e decaindo e morrendo. São páginas em preto. Com diálogos em balão. São várias páginas, se eu ver quantas são. Eu não vou passar todas aqui, mas são uma, duas, frente e verso, né? Três, quatro, cinco, dá uns seis, sete, oito. Dá umas dez, quase dez páginas até esse desfecho aqui. E o Meruem, na última página, ele dorme e ele agradece. Ele pede apenas que ela chame ele pelo nome. Essa última página só. Se der pra vocês verem, ainda mais pra cá. Ele só pede que ela chame. Ele só pede pra ela que ela chame ele pelo nome. E depois ele se despede. E daí tem essa foto lendária, essa imagem lendária, foto de duas capas, onde tá ele morrendo nos braços dela. Isso é fundamentalmente incrível. É foda, cara. Melhor desfecho. Melhor vilão. Vilão mais respeitável. Vilão mais poderoso. Desfecho mais bonito. Mais tocante, mais sentimental. O que o Togashi fez aqui é o que dignifica Hunter x Hunter como o melhor shonen que tem. E é o que dignifica Hunter x Hunter como o melhor arco de shonen que tem, Chimeraentes. E é o que dignifica Hunter x Hunter como um seinen. Isso aqui não é mais um shonen. Isso aqui é incrível. Depois tem o arco da eleição do Netero, né? Que é o próximo arco, que tem um personagem da hora pra caramba, que é o Parison, Parkston, alguma coisa do gênero. Mas só quem leu, quem viu o anime e quem sabe o quanto isso aqui é foda consegue entender. E um Meruem já cego, já fraco, definhando, a criatura mais poderosa do mundo, nos braços da criatura mais frágil do mundo, que é a Komugi. E a Komugi, ela abraça a morte pra ir junto com o seu rei, junto com o seu imperador, pro mundo dos mortos. Isso aqui é ouro puro. Isso aqui é ouro puro. Indescritível. Esse volume 30, desfecho dele, né? Eu li isso aqui, reli. É fenomenal. E acho que esse é um... Talvez tenha mais vídeos do Hunter x Hunter mangá, mas é só pra dizer e registrar o quanto isso aqui me impacta. Quanto isso aqui é importante pra mim. Quanto isso aqui me serve como filosofia, como dignidade, como inspiração pra ser alguma coisa no mundo, sabe? Tem gente que usa livros clássicos, eu uso mangás. Eu sou otaku. Mas é foda.
assim, Meroen é foda. Komugi, arco como toda a Palme também, com a função exemplar dela nesse arco. E todos os personagens, o ódio do Gon, a inversão de papéis entre os heróis se tornando vilões, e os vilões sendo indestrutíveis, invencíveis, e vencem, todos eles vencem mesmo. Ninguém ganha deles. E morre muita gente. Morre mais ou menos 1 milhão de pessoas, um pouco menos que isso. Tirando a que a rainha comeu pra fazer os soldados. O Puff matou muita gente sem querer por causa das escamas. Ou a seleção real também matou muita gente. E morreu gente pra caramba. E aí tem todo o dilema que acontece com a NGL, com o Gogo Oriental, né? Que são as países onde tá acontecendo a saga dos Chimerentes. Mas é isso, pessoas. Acabo por aqui o vídeo. Obrigado por me ouvirem. Esse mangá é absolutamente bom. Tudo bem que ele tem várias falhas, defeitos, rushado em alguns pontos, mas é uma coisa que engloba todo o resto e faz todo o resto elevar ao nível estratosférico e não tem mais como. Não tem mais como. O mangá é incrível. E quem não entende isso e desrespeita, quem menospreza, é simplesmente humano. Fazer o quê? Humanos são a bomba de veneno. A rosa venenosa. É a maldição humana que não consegue respeitar a grandiosidade das coisas. Mas é isso aí. Obrigado, meu virinho, e até o próximo vídeo, talvez de Hunter x Hunter. Falouzinho.